Cara, você quer aprender a ganhar dinheiro online de verdade? Dá uma olhada aqui na vista do escritório que eu montei aqui para trabalhar hoje. Olha só, estou usando meu iPad mesmo. E eu quero te mostrar como que eu faço para ter esses resultados aqui. Mais de 250 mil disponível para sacar. Clique no link aqui embaixo.